fogo é memória, é tecnologia, a mais antiga de todas. Para que o mistério seja doce, para que o mistério seja cativante. Com o poder de nos aventurar ao novo, a criar novos caminhos, a criar uma nova história. Civilizações inteiras foram construídas em torno da nossa habilidade de controlar essa chama que ilumina, que aquece, molda, alimenta e também, certas horas, ameaça e muito. A pergunta da hora é: qual tecnologia estamos criando hoje capaz de durar tanto tempo e de nos transformar tão profundamente? Da onde brota a inovação no Brasil? Como na biologia, um ecossistema de inovação é um ambiente híbrido que depende da interação entre os seres. Tem gente? Tem. Mas tem tecnologia também. Tem bits, bytes e tem DNA? Tem. E tem alma, e muita também. Quando a inteligência artificial se conecta às nossas emoções mais naturais, é aí que o imprevisível acontece. A gente, quando olha para esse trabalho, você não sabe mais se está vendo uma planta, se você está vendo um aquário, se você está vendo um robô, o que, que é isso? E seria um contexto para se pensar nos ambientes corporativos, porque esse estranhamento, na verdade, diz muito da nossa própria natureza. Quer dizer, nós nos tornamos estranhos para a natureza e vice-versa. Então a gente está reconectando, a gente está buscando esse novo contato. Pensar um ecossistema de inovação tendo a tecnologia como centro é uma maneira errônea de entender o problema. Você tem um potencial criativo, um potencial de expansão, um potencial de ir além naquilo que é a tua missão de inovação, indo buscar inspiração em outros lugares. Além da ciência, da arte, da tecnologia, eu somaria alguma dose de espiritualidade, alguma dose de sentimento de propósito na vida que faça com que essa nave tenha alguma espécie de direção, de destino. Inovar é sair dos modelos, buscar saídas dos paradigmas vigentes, é buscar novas escutas, é olhar para o lugar que a gente não olhava, é, por incrível que pareça, é sair do foco, porque o foco, ele é seletivo. É o olhar do malabarista, tem que estar olhando tudo. Se ele olhar para um malabar, cai tudo. Esse exercício é um exercício de inovação. A inovação é risco. Se não tiver isso, não é inovação. Quando o assunto é inovação, o brasileiro e o Brasil conhecem muito mais e melhor o Vale do Silício, China e Israel do que o próprio Brasil. Nos Estados Unidos, eles revolucionaram os modelos de investimento de risco, que mudaram os modelos de negócio. Na China, inovação é fruto do excesso, excesso de gente. Com a maior população do mundo, quem inova se destaca. Em Israel, muito pelo contrário, inovação nasce da escassez. Faltam recursos naturais, falta mercado. Na chamada Startup Nation, as empresas já têm que nascer globais. A maior parte das empresas hoje, que são as maiores do mundo e que mais transformaram desde o estilo de vida até os negócios no mundo todo, surgiram dentro desses ecossistemas, seja na Califórnia, no Vale do Silício, seja na região de Boston, dos Estados Unidos, Seattle, seja na Inglaterra, em Cambridge, Oxford, na Alemanha, no Brasil. Quando a gente olha para o Vale do Silício, ou para Shenzhen, ou para Tel Aviv, são lugares super desenvolvidos. Aqui não. Então a sede das pessoas envolvidas no processo em aprendizagem, em buscar qualificação, em buscar se provar, é maior do que nesses polos. Eu acho que aqui a gente está tendo uma certa humildade
de olhar o que tem, Israel, Alemanha, Europa, China, Japão, e criar o nosso enredo. Eu vibro quando eu vejo outros ecossistemas de inovação crescendo fora do eixo, porque existem oportunidades no Brasil inteiro. Nós temos viajado o mundo para poder conhecer uma série de experiências e contar a nossa experiência, porque basicamente é muito diferente. Um grupo de favelados querer dizer que ficar rico, quer dizer que está para prosperar, que dá para transformar a sua vida. Eu já estive em 14 países. Medellín é o que mais nos inspira. A geografia, ela é muito parecida, né? Medellín é cheia de morros, né? Parece muito o Rio de Janeiro, e é uma cidade que sofreu muito com a situação de violência e começou ali, a partir de um esforço de várias frentes, a criar tecnologias. Então a gente não quer ficar também inventando a roda. Onde já está funcionando e funciona bem, nós queremos implantar. Eu vou dar um exemplo do ecossistema de Paris. Eles reúnem mais de 1000 startups. É o que a gente quer fazer. Porque com essa escala você atrai o planeta para a região. Nós fomos conhecer a Coreia do Sul. E o que nos chamou mais atenção não foi as inovações, os designs e todas as coisas que eles tinham lá. Mas o que nos chamou atenção foi como estava todo mundo remando para o mesmo lado. Todo o desenvolvimento do mundo, ele se deu pela inveja positiva. 2, 1, 0. A própria inovação americana, ela começou com aqueles ciúmes da Rússia que tinha mandado alguém para o espaço. Isso começou em 62, aquele discurso famoso do Kennedy, que é muito marcante para a inovação americana, né? We choose to go to the moon. We choose to go to the moon. Quando você imagina o voo de Kennedy, verbal, né? Até o fim da década, levaremos seres humanos à Lua e os traremos de volta em segurança à Terra. Quando ele disse isso, ninguém sabia, num foguete e ali na esquina. E a gente foi à Lua e voltou em menos de uma década. O processo de inovação, mais do que qualquer coisa, ele gera conhecimento, ele cria novas teorias. Ele redefine fragmentos inteiros da ciência ou cria novas ciências. Centenas de tentativas que não deram em nada foram feitas para gerar o conhecimento que deu nos homens na Lua. Todo mundo gosta de falar de Israel, do Silicon Valley, do Japão, de Taiwan, disso, daquilo e daquilo outro. Mas quando as pessoas enfrentam o problema e descobrem que não só ele é difícil de resolver estruturalmente, elas tendem a desistir. A gente precisa, ao imaginar o futuro no presente no Brasil, saber que leva-se tempo e muito para ir para o futuro, inclusive porque essa ida é uma estrada reversa. Você não está caminhando por estradas e pontes que você já tem. Você está vindo do futuro para o presente, baseado em abstrações que você ainda não tem na prática como estruturas da realidade. Existem vários fatores que contribuem para que um ecossistema realmente se estabeleça e seja virtuoso, que não pare de crescer. Eu tenho a convicção que a maior ponte é entre pessoas, porque são as pessoas que criam as ideias, são as pessoas que a desenvolvem, e uma inovação só faz sentido se for para pessoas. Curiosamente, a gente tem uma ponte, né, que se assemelha à ponte de São Francisco, e por acaso, ao longo do tempo, e principalmente nesses últimos anos, a gente foi pautado em diversos momentos como a Ilha do Silício no Brasil. Hoje, Florianópolis tem o maior número de startups por habitantes. E com certeza, né? Ser comparado ao Vale do Silício, acho que deveria ser orgulho para qualquer cidade no Brasil e no mundo.
muita coisa que acontece no Vale do Silício acabou vindo para cá também. Encontrou, obviamente, um terreno super fértil, porque se vem muita gente para viver a cidade de Florianópolis pensando em turismo, pensando em praia, pensando em surfar, pensando em pegar sol, percebeu que dava também para fazer negócios. Nós dois somos de Floripa, nascidos aqui. É, antes de Floripa ser a ilha do silício, a ilha da tecnologia, eu tive que morar em São Paulo 10 anos, o Marcos morou um pouco mais de 10 anos em Joinville, até o momento que a gente falou, não, chega, a gente vai voltar para Floripa e vamos fazer as coisas dar certo de Floripa. Eu acho que aqui a gente consegue encontrar todo esse balanço de trabalhar duro, ter os insumos para trabalhar com o ecossistema de inovação e poder velejar no final de semana. Juntos, inclusive. É, pô, boa, né? Florianópolis é uma cidade pequena, tem 500 mil habitantes, né? Então as pessoas tendem a se encontrar mais vezes, mas precisam ter espaços para promover essas conexões. A Rota Inovação foi um nome dado para uma região que parte do aeroporto e que vem até aqui, o Sapiens Park. Essa Rota de Inovação, ela nasce no aeroporto, mas principalmente na Universidade Federal de Santa Catarina, que foi o berço do nosso ecossistema. Logo à frente, a gente tem um antigo condomínio industrial de informática, que é onde que foi o berço da primeira incubadora de empresas de tecnologia e da sede da Associação Catarinense de Tecnologia, ACAT. Aquele espaço começou a ficar pequeno, por conta do crescimento do setor, e outros espaços dentro da Rota de Inovação na SC401 começou a ser criado, como o Corporate Park, o Centro de Inovação ACAT Primavera, né, que virou o centro nervoso do ecossistema de Florianópolis. Já se falava de tecnologia na cidade em 2015, 2016, só que ninguém via, ninguém tangibilizava. Então a ideia de um espaço desse, de um espaço de convivência, é justamente para aproximar o espaço juntamente com as empresas de tecnologia, as pessoas entenderem que é um ambiente inclusivo. Inclusive o ambiente aqui, né, que a gente tem, né, de restaurante, academia e tudo mais, é justamente para as pessoas venham para cá para fazer outras coisas e conheçam um pouco mais da tecnologia, que é um vetor econômico da cidade. Já se tornou a principal arrecadação de ISS da cidade. Hoje, Florianópolis, por exemplo, 35% do ISS da cidade é tecnologia. Esses ambientes de inovação oferecem pelo menos três coisas que são essenciais para começar uma empresa. Primeiro, infraestrutura. Então a gente entrou aqui, o nosso aluguel era praticamente isento. Então a gente já tinha ponto de trabalho com infraestrutura, com café delicioso, a um custo muito baixo. Tem acesso ao cliente, porque os clientes vêm aqui visitar, querem conhecer, fazem parte, apoiam os programas. Então a gente teve acesso a grandes clientes que sem fazer parte do ecossistema a gente ia demorar um, dois anos para abrir uma porta. E outra são as pessoas. Então, time de desenvolvimento, time de operação, advogado, contabilidade, marketing, social media, tudo isso tem acesso muito mais fácil. Quem está isolado num outro lugar, é claro que consegue isso tudo, mas talvez sem garimpar um pouco mais. Essa rota da inovação é que vem gerando diversos nossos empreendimentos e que se tornou uma rota turística também. E culminando aqui no Sapiens Park, que é o fim da Rota da Inovação, né, que é no norte da ilha, numa área que a gente pode dizer que é o futuro do ecossistema de Florianópolis. Aqui é propósito na veia puro. Então a gente precisa transformar isso aqui num distrito de inovação. E o distrito de inovação é aquilo que vocês viram lá na ACAT. Onde tu pode morar, tu pode trabalhar, tu pode se divertir, naquele conceito de uma cidade de 15 minutos. A gente mais que dobrou o número de empresas a cada 3, 4 anos, então 2015 em diante, a gente tem um boom das startups e não dá para se falar que existe mais uma geração. Essas gerações de empreendedores, eles vieram para Florianópolis para estudar na universidade, desenvolver os seus negócios. A gente tem um fluxo também de migratório de muita gente vindo para cá de mercados mais maduros, como São Paulo. E esse é um segredo também de ecossistemas, né, de sucesso. São muito plurais, são muito diversos, são pessoas com diferentes backgrounds que criam um ecossistema pungente, né? O migrante, acima de tudo, é um empreendedor, né? É porque você é o empreendedor da sua vida, né? Então, acho que no fundo, um lugar com essas características de que atrai imigrantes, atrai empreendedores, né? Que empreendem na vida além de empreender nos negócios. E foi um pouco isso que me trouxe para cá uma década atrás. O que é legal, a gente pensar o conceito do ecossistema. O ecossistema é você dar oportunidade para empresas de todos os portes se desenvolverem e se relacionar. E, de fato, a gente de alguma forma se beneficiou dessa energia que tem dentro do ecossistema, a diversidade que tem, né?
E a jornada foi bem rápida. A gente começou em 2019 e até a gente, enfim, vender a empresa, né? Foram 2 anos e meio, né? A maturidade do ecossistema tem que entender que vender a empresa faz parte do ecossistema. Nós temos o caso da RD Station, mais recente, contratado pela TOTVS. Maior transação em 2021, 2,2 bilhões. A gente vendeu a empresa depois de 10 anos. Foi árduo, foi muito trabalho. Foram 10 anos que a gente fala que é dog years, né? Passou 70. É estrada de chão. O pessoal fala muito da regra do triple, triple, double, double, double para chegar no IPO, que é triplicar de tamanho, dobrar, dobrar, dobrar em 5 anos. A partir do 1 milhão, né? Aí você vai lá e nesses 5 anos você faz 100 milhões. Aí sempre se inspirava em tentar replicar aqui o que a gente via acontecendo em mercados mais maduros ali, como o Vale do Silício. E mesmo hoje, né, a gente cresce em torno de 50%, que é uma taxa ainda super alta para o tamanho que a gente tem. Às vezes a gente olha séries, filmes sobre startup e parece que é tudo lindo, né? Todo mundo aqui jogando ping-pong, não sei o quê, o investidor bota dinheiro e dobra de tamanho. Mas foram muito, assim, anos de trabalho muito, muito árduos, muitas horas, né? Muito aprendizado, crescimento, montanha-russa de emoções. Trabalhar com tecnologia é muito mais desafiador do que em outro segmento, é tudo muito duro, então a pessoa já está aberta a se transformar, mas o principal valor está na troca, na entrega, no que a gente chama de give back. E isso é a coisa mais importante que acontece de uma forma muito clara aqui na Acate. Então, o empreendedor que viu uma dor, que ele quer efetivamente transformar um mercado, que ele quer fazer uma empresa que a gente tem que lembrar que nunca foi criada antes, é muito difícil ele fazer a sua jornada sozinho. Como a gente está num mercado pequeno, querendo atingir mercados maiores, que é o Brasil e todo, e até fora do Brasil, em função desse nosso movimento de internacionalização, a gente só consegue fazer isso e ganhar muita força em grupo. Tem um livro chamado Startup Communities, do Brad Feld, que ele fala sobre os pilares para se criar um ecossistema empreendedor. E um desses pilares é o pilar de densidade. Ele diz o quanto existem espaços dentro de um ecossistema, dentro de uma comunidade, que permite que os empreendedores tenham contato, onde eles possam se chocar para troca de ideias, para colaboração, para potenciais parcerias. Você vê que o fluxo de empreendedores naquele lugar e de pessoas interessadas em empreendedorismo faz uma mágica acontecer, que é o que eu digo que não é objetivo. Muito difícil medir o resultado dessas conexões, mas elas acontecem. Santa Rita do Sapucaí, cidade que abraçou o Rectal, que iluminou e batizou o Rectal. A acolhida do mineiro, as conexões, os ensinamentos, não podia ser diferente. A tecnologia em si não faz nada, quem faz são as pessoas. Então a gente precisa promover a conexão por causa da serendipidade. Quanto mais conexões a gente fazer entre as pessoas, maior a probabilidade de surgirem coisas. Quais são elas? Não tenho a menor ideia, não quero prever. Eu quero conectar para que elas apareçam, e aí acontece, né? O nosso objetivo é destruir o plano A de todo mundo. E não é que o plano A das pessoas seja ruim, mas ele, no mínimo, é o mais confortável. E na zona de conforto, ninguém aprende nada, hein? Gente, eu tô aqui no Hacktal, esse festival de tecnologia maravilhoso que está agitando a cidade de Santa Rita do Sapucaí. O Hacktal, a essência dele vem, primeiro, da história da cidade, a narrativa da cidade. E aí, quando você encontra uma cidade de 40 mil habitantes, que tem 150 empresas de tecnologia, você fala, não existe um cenário tão perfeito para a gente construir um festival desse jeito. Eu acho que o viver aqui ainda é passear no coreto da praça, encontrar com pipoqueiro, ainda a gente poder deixar as janelas das nossas residências abertas, as crianças ainda brincam nas ruas, com 5G funcionando, com inteligência artificial, com realidade aumentada, daí vai. Nós estemos aqui a 2 horas e meia de São Paulo, 4 horas e meia de Belo Horizonte, 4 horas e meia do Rio de Janeiro. E o que fazer para a gente se diferenciar e trazer jovens do Brasil inteiro? Né? E eu acho que a qualidade do ensino foi o grande diferencial. E a gente começou a ter gente do Brasil inteiro descobrindo que Santa Rita formava gente em eletrônica, gente em telecomunicações, né? Gente na área de computação. Eu sou um exemplo, eu vim do interior do Rio para estudar numa cidade que era a cidade da eletrônica.
Assim, a Moreira, quando ela propôs a criação da escola, ela já tinha a visão de que a escola transformaria a cidade. Tanto que ela foi buscar um tema muito diferente, muito de fronteira, né, baseada numa expectativa que o mundo vivia e que ela ouviu presencialmente do Einstein, né, de que a eletrônica mudaria o mundo. Ela era casada com um diplomata e viajava muito com ele. Conheceu de tecnologia no Japão e veio cheia de ideias para a cidade. E tinha um patrimônio excelente que veio do café e conseguiu trazer tudo isso para a nossa cidade. E uma cidade muito colaborativa. Que a gente chamaria hoje de capital semente. O café é a principal origem do financiamento do Vale da Eletrônica. Todo mundo ama café, então é uma coisa muito gostosa. E isso tudo traz identidade para a cidade. Nosso ecossistema aqui de Santa Rita, ele é muito integrado. Quando eu falo, a gente nasceu no Inatel, a gente teve todo o apoio do Inatel com relação à incubadora, né? A incubadora era como uma mãe para a gente nascendo. Eu sou de família produtora de café. Tem muitos anos que a nossa família produz café. E a gente começou a perceber que o café especial, que é natural da nossa região, ele tem um valor maior no mercado. A maior dor nossa é não ter onde vender, é acesso a mercado. A gente precisa abrir mercado para os produtores. E aí a gente começou a montar o Marketplace. Nosso principal propósito é abrir portas para os produtores. E hoje a gente faz isso com a exportação. Então, a gente vendia, assim, muito barato. 190, 230 no máximo. Desse valor passou para 1.600, 1.700 a saca de 60 quilos. Mudou completamente. Trabalhei em vários lugares aqui na cidade, várias casas de faxineira. Aí depois a minha filha queria estudar, aí eu precisava de um salário fixo no fim do mês. Aí eu arrumei um serviço aqui no Inatel, comecei a trabalhar na incubadora e lá as portas se abriram. Quando eu entrei lá, eu não tinha nem o que comer. Eu catava coisa do lixo, às vezes, para comer. E tinha os colegas que davam, emprestava para mim o cartão de café, porque eu não levava comida. Eu tava magra, hoje eu tô assim mais fofinha, né? Mas de tanto passar bem. O café, ele dá muito trabalho. Quando a gente vê produtoras assim que colhem aquela agricultura familiar, é ela que colhe, ela que seca, ela que beneficia, ela que carrega de um lado pro outro. E depois chega no final e tem um café de excelente qualidade, como o da Osana. E a gente ter condição de mandar isso pra Holanda e pagar muito bem por esse café, porque ele tem qualidade, ele tem história, ele tem rastreabilidade. É assim, é uma sensação de propósito cumprido, sabe? Muito gostosa pra gente. Eu me sinto, assim, honrada de estar no meio das mulheres empreendedoras do café, porque, nossa, que chique, né? Que chique, eu no meio dos empreendedores. Fico, assim, até meio com vergonha de estar no meio das meninas, sabe? Das mulheres lá, porque tudo estudado, tudo faculdade, doutorado. Só eu que estou lá no meio de faxineira. É isso, né? Só eu. Mas eu falo que lá na roça eu também sou doutora. É uma história ótima, porque eu venho de Belo Horizonte. E quando eu comecei a empreender, as pessoas falavam assim, olha, se você quiser dar certo, você vai ter que ir para São Paulo. E eu falei, não, eu vou dar certo aqui dentro mesmo. Não só eu, mas uma geração de empreendedores de tecnologia apostaram e entenderam que a gente pode sim empreender no lugar onde a gente está. Porque é uma noção de ecossistema. A gente tem que gerar impacto no nosso próprio ecossistema. E com isso que eu percebo hoje é que Minas e Belo Horizonte tem um ecossistema super forte, né? Não só de tecnologia, mas de empreendedorismo. E para mim foi o melhor lugar, assim, eu não trocaria por nada, porque até o fato de não estar no tradicional eixo, né, Rio, São Paulo, isso me traz vantagens competitivas e me traz vantagens que eu uso até hoje. O empreendedor mineiro normalmente ele é mais low profile, ele fica abaixo do radar, né? Então, você tem um ecossistema hoje de empreendedores que estão fazendo muito, muito, estão mandando muito bem, estão simplesmente caladinhos ali, fazendo sua empresa crescer. E aí, quando as pessoas assustam, a empresa já está grande. Já é um decacorde.
pode existir um mundo sem a gente. Existe uma possibilidade de uma sociedade não humana. A gente quer isso. Talvez essa palavra, propósito, seja a palavra-chave para os nossos tempos. Assim. A pergunta é, como é que a gente ainda consegue, criativamente, com inovação, com um certo apetite por conhecimento, com um certo apetite pelo mundo, nos fazermos ainda relevantes dentro desse sistema? Isso aqui era um call center, esse lugar aqui. O primeiro uma fábrica e depois um call center, hoje um centro de inovação. O prédio é de 1918. Então o A.J. Renner, que era o empreendedor na época, eu brinco que ele seria tipo um Rockefeller gaúcho, né, na devido às proporções, mas ele trouxe duas caldeiras da Escócia para poder gerar energia para o complexo fabril que ele estava empreendendo e até no final doava energia para a cidade. E aí vem o nome do próprio Instituto Caldeira. E a ideia aqui é que tem 22 mil metros quadrados numa área do quarto distrito de Porto Alegre, e um aspecto muito estratégico, né? Porque a gente está na entrada e na saída de Porto Alegre, a 5 minutos do aeroporto, então é uma área muito positiva geograficamente, né? E tu conecta com toda a grande Porto Alegre. O Instituto Caldeira, ele é a ponta de um iceberg de uma construção que vem já de algum tempo, né? Porque a gente vê desde o surgimento de, por exemplo, o Parque Tecnológico da PUC, o Tecnopuc, é tipo referência internacional, né? E aí, recentemente, a gente tem movimentos como a Aliança para a Inovação, com as universidades criando um acordo de cooperação e fomentando essas sinergias dentro das universidades, que sempre foram muito fortes e de destaque nacional. E aí surge o Pacto Alegre, né? Esse movimento da sociedade civil que, de certa maneira, vai elencando projetos e deposita energia através de articulações, né? Então, a gente surge a partir dessa evolução, né? A gente tem alguns nomes aqui que eu sempre cito, tipo Jorge Aldi. Inovação para nós é uma ferramenta muito poderosa de transformação dos negócios, transformação da sociedade, né? E o nosso papel é esse, transbordar esse ambiente que nós temos no ecossistema, que nasce dentro da universidade, para a nossa sociedade, para a comunidade onde nós atuamos. Para que faça sentido ali o item 3 depois. Mais do que estar dentro, nós somos um parque científico e tecnológico de uma universidade, da Pontifícia Universidade Católica do Rio Grande do Sul, aqui em Porto Alegre. Esse é um modelo de maior projeção internacional, né? O primeiro ambiente de inovação que surge no mundo é em 1951, quando Stanford, logo pós-Segunda Guerra Mundial, cria o primeiro parque científico do mundo, com o objetivo de transformar aquele conhecimento gerado na Universidade de Stanford, principalmente na engenharia, na computação, na escola de engenharia deles, em empresas. Ali surge a Google, ali surge a Apple, ali surge um conjunto de empresas que transformaram o mundo, né, de base tecnológica. Então, sermos parte de uma universidade gera um diferencial e um espaço muito próprio para esses ecossistemas de inovação que tem como vertente principal a transformação do conhecimento em riqueza, a transformação do conhecimento em desenvolvimento. O Caldeira, ele surge como essa peça que talvez faltasse, que era um papel mais protagonista da iniciativa privada, né? As grandes empresas, os empreendedores, os jovens empreendedores, de fato usando esse espaço aqui como um centro gravitacional, né, onde se busca, eu brinco assim, simbioses, né? A teoria da abundância total, cara, assim, acho que a gente cresceu, né, na história meio Darwin, né, do vence o mais forte, competição, é dedo no olho, ninguém pode interagir entre si. E aí a gente sempre fala da Lynn Margulis lá, que ela, em 1967, ela lançou toda a tese da simbiogênese, né? Que ela fala que a vida, ela se deu na Terra não somente entre o combate, mas através das networks, né? Das redes de relacionamento. E aí cria vários exemplos dessas simbioses que acontecem. Então, quando tu olha, por exemplo, um ecossistema como o do Rio Grande do Sul, né? Só o do Rio Grande do Sul, 11 milhões de habitantes. Porto Alegre com 1,5 milhão, conectando vários municípios, né? Então, o nível de oportunidade que se tem em termos de criação de valor de uma maneira geral, tem muita abundância aqui, né? O trajeto, ou caminho, ou percurso inovador tem tudo a ver com a corda bamba e as distâncias dos recordistas em altura
e no vão, com uma complexidade a mais. A cada passo na corda, você tem que escolher quais são as próximas cordas, porque é uma teia de tomada de decisões. Isso não seria praticável para os humanos fazerem um slackline, porque você teria que, ok, dê 10 passos e aí escolha um desses 3. Dê mais 15 passos e escolha um desses 5. Dê mais 8 passos e descubra que não dá para continuar e você vai ter que voltar o caminho até 2 decisões anteriores e decidir de novo. Isso adiciona níveis de complexidade que não são percebidos por quem contrata inovação, às vezes. Porque inovação é descoberta, é mudança estrutural. Não dá para você prever o que pode e o que vai acontecer. A história da internet brasileira se confunde com São Paulo fortemente, né? 95, 96, quando surgiram os primeiros provedores de internet, Buscapé, datado de 96, UOL, os primeiros portais surgiram aqui em São Paulo. E a história das startups começou nessa fase. Eu gosto muito de fazer paralelo com construção civil. Há 25 anos atrás, se quisesse fazer uma startup, era como se fazer um prédio tendo que criar seu próprio tijolo, seu elevador, sua lâmpada, seu fio elétrico, seu modelo de tomada. Hoje está tudo pronto. Então você tem uma democratização da startup. A gente tem algumas comparações. O mercado não existia, estava para ser criado. Então, a gente tinha vantagem de estar no início, mas a gente tinha desvantagem de ser um mercado muito pequeno. A gente tinha 200 mil usuários de internet em 1999. Hoje são 200 milhões. Né? A gente está falando literalmente 1000 vezes mais. Ecossistema de investidor não existia. Então, você não tinha como captar e você não tinha conceito de financiamento por estágio. Anjo, aceleradora, seed, série A, série B, era tudo para ser criado ainda. Você não tinha gente que sabia trabalhar com digital, com internet, então você tinha que formar. O primeiro time do Buscapé começou todo como estagiário, não existia mão de obra. E aí foi surgindo, crescendo essa cultura de startups até 99. Em 99 a gente teve a grande bolha. Muitos negócios morreram nessa fase, poucos sobreviveram, mas os que sobreviveram ajudaram a fortalecer essa segunda geração de startups que cresceu no início da década de 2000, até chegar em 2010. Então, 2010 foi aquela época que a gente tinha os sites de compras coletivas, a gente comecei a ter os booms de e-commerce. Nessa fase, mais ou menos em 2010, foi quando vieram muitos fundos para cá. Então, a gente viu também São Paulo já se tornar um polo para atração de investimento. Mas acho que a fase mais madura veio de 2010 até 2020, que aí a gente conseguiu ter startups muito mais difundidas por toda a cidade, as grandes empresas também crescendo seus ecossistemas, todos os pilares se desenvolvendo, fazendo com que São Paulo, de fato, se tornasse uma potência. A gente fala do Cube, Nova Bra, Lano e Village, Google Campus, eu poderia citar vários hubs que surgem a cada dia, os hubs de empresa, por exemplo, que recebem startups do Brasil inteiro. Você encontra tecnologias de todas as áreas, sejam temas de tendências, coisas novas que estão surgindo, NFT, blockchain, até aquelas deep tech, startups mais científicas. Dentro da área de saúde, a gente tem as health techs e a gente tem as biotechs. Dentro da vertente de biotech, existe uma subdivisão que são as deep techs, que são as startups que utilizam como base do seu desenvolvimento ciência pesada, né? O que a gente chama de hard science. A gente está falando de uma solução que vai demorar mais tempo para chegar ao mercado, por precisar de outros tipos de comprovações. Não é só uma validação de mercado como é, por exemplo, um software. Para a gente ter um ecossistema de deep tech crescente, a gente precisa ter alguns fatores. Investimento em ciência, pesquisa, e aqui a gente tem a FAPESP com muitos recursos para inovação. Você precisa ter laboratórios, aqui a gente tem o IPT, a gente tem o Senai, vários laboratórios fortes. Você precisa ter talentos de alto nível, a gente tem muitas universidades de ponta, muita pesquisa, como a USP, vários campos aqui na cidade. E você precisa ter ideias para resolver problemas do mundo, né? Porque a gente está falando de vacinas que são criadas no Instituto Butantan, a gente está falando de novas soluções para o combate a câncer. Enquanto em Israel, nos Estados Unidos, né, existem aí outros locais que já têm uma maturidade para esse tipo de solução chegando ao mercado, aqui ainda existe um medo, né, uma aversão a esse risco. E justamente para um tipo de negócio onde o investimento é fundamental para que a gente consiga chegar no produto final, nessa terapia que vai acabar salvando vidas. Mas, sem dúvida nenhuma, estar em São Paulo representa também uma vantagem em relação a isso.
Eu tenho visto crescer o número de VCs, de family offices, né, de investidores que já começam a olhar para o mundo de Deep Tech. Quando a gente olha para São Paulo e as inovações que surgem aqui, a gente percebe os segmentos econômicos que a cidade já é pungente. Então, por exemplo, o setor financeiro é onde a gente mais tem destaque. A gente olha para o setor imobiliário, que é muito forte aqui, e a gente vê também tecnologias surgindo e despontando. Várias dos nossos unicórnios vêm desse setor. O segmento de e-commerce também é muito forte, porque o paulistano é early adopter de muitas tecnologias, ele gosta de comprar online. E eu acho que um setor muito especial que a gente vê aqui é o de inovação social. Antigamente as pessoas olhavam para a periferia como o cliente, mas agora a gente olha como o produtor de tecnologia, de empreendedorismo, alguém que pode vender, pode empreender e gerar emprego aqui, para que as pessoas possam ficar aqui, morar aqui, crescer aqui, gerar emprego aqui, inovação aqui. João de Almada, 28. A Favela Brasil Express, por exemplo, surgiu a partir de uma dor minha e de outros moradores, que era de não conseguir receber encomenda dentro de casa. E, inclusive, hoje nós temos uma parceria com a Google Maps, que traz esse mapeamento digital para as comunidades. Então, cada casa recebe um código alfanumérico, que é um código único, em que esse morador ele vai poder cadastrar para receber sua encomenda dentro de casa e também cadastrar o filho na escola, fazer um cadastro em banco. Em um ano, nós fazemos cerca de 3.500 entregas por dia. Nesse um ano, nós já entregamos cerca de 1 milhão de pacotes, que representa uma carga de R$600 milhões que foram consumidos por moradores de favela. O G10 Favelas, o maior hub de aglomerado de negócios de favela do Brasil, que surgiu no final de 2019 a partir de uma pesquisa que falava das 10 maiores favelas do Brasil, que tinham potencial de consumo de 7,2 bilhões ao ano. Então decidimos criar esse bloco, assim como o G7, assim como o G20, para ajudar essas favelas através do empreendedorismo, através da geração de trabalho e renda. Nós fizemos recentemente, por exemplo, a Semana das Favelas do Brasil em Nova York. Fizemos uma coisa que todo empresário, talvez no mundo, queira fazer: ir na Bolsa de Valores e tocar o sino. E nós subimos lá para dizer assim: nós queremos estar aqui, nós podemos fazer isso. Somos CEOs de nós mesmos e somos nós que decidimos onde queremos chegar. Eu não sou predestinado a dar errado, eu não sou predestinado a se virar bandido, eu não sou predestinado a viver uma vida de pobreza. Eu posso prosperar e ajudar o Brasil a crescer. Em vez de olhar aquela favela pobrinha, miserável, sendo definida pelo que falta, nós estamos nos definindo pelo que nós temos. E dessa forma, inovando e percebendo de que esses bolsões de pobreza concentrados representam alguns bilhões de reais. E que aqueles que não estão investindo na favela estão perdendo a oportunidade de um público que tem um potencial de consumo de bilhões de reais. E quando você está no digital, você não tem CEP, você não tem cor, você pode ser de qualquer lugar. Eu sou da Sérvia, né? Saí da Sérvia com 17 anos, fiz faculdade em Milão, na Itália. Depois fui morar em Londres, morei um tempo entre Londres e Paris, trabalhando no mercado financeiro na época, num banco francês. E foi com esse banco que tive a oportunidade de vir para o Brasil a primeira vez. Para todas as empresas estrangeiras, Brasil é um monstro, né? Basicamente. Porque tudo que você faz no Brasil tem um potencial enorme. O brasileiro é muito acostumado em oscilações. Todo mundo no Brasil passou por vários ciclos e já não se assusta mais quando os ciclos mudam. E startup é assim, principalmente no começo, né? Exatamente a sua capacidade de absorver esses, dizemos, choques que faz você sobreviver esse primeiro período e assumir um caminho de crescimento. Com certeza, Brasil e dentro do Brasil, São Paulo é the place to be, né? Onde você quer estar se você está pensando em fundar uma empresa do ponto de vista de disponibilidade de talento, que é o que você mais precisa no começo de uma jornada, e também disponibilidade de capital e a comunidade que vai te ajudar nesse começo. Isso é um código que está escrito 011 em código Morse. Essa marca ela foi criada por designers de 11 startups da comunidade de startups. É um estilo de vida você trabalhar pelo ecossistema de startups e ajudar e florescer e fazer com que isso cresça.
Eu vivi essa colaboração na pele, né? Pessoas que de graça, mais avançadas que eu, toparam tomar um café comigo e me ajudar a empreender, sem querer nada em troca. Quando você vê alguém com essa tatuagem, você pode ter certeza que é alguém que vai estar aberto para te ajudar, para te dar a mão e fazer você crescer junto. A gente pode olhar para São Paulo capital como um grande centro, a gente pode olhar para a região metropolitana de São Paulo, em Osasco, Alphaville, está surgindo um polo de startups grandes foram para lá. E a gente vai indo para o interior e vai vendo polos surgindo e verticalizados, que é muito interessante. Então, Piracicaba é um grande polo e é toda a região para agrotechs. E a gente tem startups ali vendendo para o Brasil inteiro. A gente vai para São Carlos e vê deep techs, a gente vai para Campinas e vê muita solução de saúde. São ecossistemas dentro de ecossistemas. Aqui em Campinas, o que nós temos? Por um lado, nós temos as universidades, em especial a Unicamp, e diversas instituições de ciência e tecnologia. Nós temos muitas empresas, grandes multinacionais, que trabalham com tecnologia, que são tradicionais como a Bosch, a IBM, a 3M, a Honda e tantas outras. Foco não somos nós mesmos, mas é como a gente pode promover um melhor aproveitamento, uma melhor apropriação de todo esse conhecimento gerado em favor da sociedade local, estadual e nacional. Como a gente faz? Que a pessoa tem que adequar na sua própria realidade, mas a gente tem um prazer gigante de ajudar com que essas pessoas trilhem esse caminho de transformação contínua dos seus negócios, gerando valor. É um prazer. Qualquer pessoa da 3M fica horas falando assim de ensinar, compartilhar as experiências. A gente vai para Ribeirão Preto, tem um polo de saúde muito forte. Barretos é um polo de startups de saúde, por exemplo. Sorocaba e toda essa região de indústrias, a gente tem startups de indústria 4.0. Então, cada região também está se especializando para ser tema de fronteira em alguma tecnologia. São José, por exemplo, para aeroespacial, defesa, ITA, que favorece a criação de startups nesse setor. Após a Segunda Guerra Mundial, a recém-criada Força Aérea Brasileira resolve instalar aqui um Centro Tecnológico Aeronáutico para permitir o Brasil dominar as tecnologias de acesso ao ar. E foi criado o CTA. Com a vinda do CTA, que é o maior instituto de pesquisa da Força Aérea, veio o ITA. E com o ITA veio uma atração muito forte de grandes cérebros, inicialmente do MIT, vindos do IME, e a cidade começou a formar um capital humano diferenciado. O que a gente pode criar para ser o motor de desenvolvimento econômico da nossa região nos próximos 50 anos? E aí veio a ideia de criar o Parque Tecnológico São José dos Campos. É um ambiente que junta indústria, o melhor do governo e o melhor da academia para promover o desenvolvimento de ciência, tecnologia, inovação e empreendedorismo. A vocação básica é tecnologia, mas obviamente ela começou no setor aeroespacial. É o cluster mais antigo que a gente trabalha desde 2009 aqui no parque. E é um cluster muito exigente, porque a gente está trabalhando o tempo todo com vida humana. Então, o nível de qualidade exigido no setor aeronáutico e espacial é absurdo. Isso permitiu que a gente elevasse o nível tecnológico da cidade como um todo. E com isso, a gente começa a ter uma série de spin-offs. Nós somos uma empresa especializada em robótica submarina. Eu e meu sócio, a gente trabalhou muito tempo no mercado de óleo e gás, que utiliza muito esse tipo de tecnologia. As plataformas de petróleo, cada uma delas tem um robô desse para fazer os trabalhos submersos. E esses robôs trabalham em um ambiente super hostil, né? 3 mil metros de profundidade, muita pressão, sal. E os trabalhos também são bem complexos, então eles acabam gerando uma demanda alta de reposição de equipamentos. Trabalhando nesse mercado, então, a gente viu a dificuldade que essas empresas tinham em acessar esse tipo de tecnologia no Brasil. E a gente, então, pensou em cobrir essa lacuna, criando uma empresa para desenvolver isso nacionalmente. E aí, a gente viu o programa, então, de incubação aqui do Parque Tecnológico. Então, a gente aplicou para esse edital e conseguimos passar em 2019. A gente viu o diferencial que seria a mentoria e as conexões que o parque poderia proporcionar para a empresa. A gente achou que isso ia ajudar a gente, até porque a gente veio muito da parte técnica, né? Somos engenheiros e a gente, digamos, não sabia como empreender ainda. Então, o grande objetivo desses programas é para que ele consiga sobreviver ao Vale da Morte, ir para o mercado, acessar recursos públicos, recursos privados. Dentro do Nexus, são 20 verticais de atuação. E, para completar, o Nexus PDI, que é onde grandes empresas, grandes corporates, traz o seu núcleo de pesquisa, desenvolvimento e inovação
para dentro do parque tecnológico. É como se o parque tecnológico tivesse virado o nosso sobrenome, né? A gente deixou de ser só IDSubSea para ser IDSubSea do parque tecnológico. A gente tem que honrar o trabalho dos missionários espalhados nos lugares, às vezes, mais improváveis do Brasil, nos quais eles estão construindo ecossistemas locais de inovação com a doação do seu tempo, dos seus recursos, do seu corpo, das suas almas. É uma mágica a gente ter essas pessoas. Mas a existência só dessas pessoas denuncia um mega problema brasileiro. É a falta de políticas e estratégias para inovar. E você não inova porque você gosta. Porque inovação é uma coisa dura. Inovação é mudança. É você pegar o status quo e dizer, não serve mais. Vamos ter que criar outro. Essa embarcação é uma das mais tradicionais de uma cidade aqui do Amazonas, Parintins, a terra do Boi Bumbá. Essa embarcação normalmente leva cerca de 12 a 16 horas para chegar à cidade de destino. Ela possui 3 a 4 andares, 700 passageiros, lotação total. Hoje o barco ele é um transporte misto, tá? Então ele transporta tanto pessoas e mercadorias. Então, como vocês podem ver aqui, a gente tem diversos produtos sendo transportados em nossas embarcações. Vem aí a parte bovina, carne, ovo, frango. A gente tem dentro dessas embarcações grandes frigoríficos para armazenar esses produtos, né? A gente considera que os nossos rios são as nossas ruas, né? Hoje, dos 62 municípios, 70% eu só chego de barco. Então, a economia da nossa região é percorrida pelos rios. A gente é considerado um Uber da Amazônia, vamos dizer assim, decolar da Amazônia, né? Por quê? Hoje, todas as embarcações espaceiras estão dentro da nossa plataforma, o que possibilita a comercialização dessa passagem, de uma forma simples, fácil, segura e principalmente com segurança, né? Então, hoje você consegue comprar essa passagem, né? Semelhante ao cenário aéreo, né? Você vai lá, seleciona o barco, seleciona a data da viagem, seleciona o tipo de entrada que você quer, ou seja, rede, suíte, camarote, e você vai lá e compra diretamente em um dispositivo móvel. É, então a Navegant trouxe essa solução para exatamente trazer esse conforto para o passageiro e também uma resposta para o barco, né? Saber a lotação, outros órgãos da Marinha receber essa lista toda digitalizada, bonitinho, em tempo real. A gente está há mais de 100 anos utilizando um transporte fluvial da mesma forma, ou seja, eu tenho que ir lá no bar comprar passagem, eu tenho que ir lá no porto comprar passagem. Imagine só a quebra de paradigma que foi isso, né? Tanto é que no nosso primeiro ano a gente vendeu só 5 passagens. Em 2019 a gente vendeu só 5 passagens, a gente disse, meu Deus, tem alguma coisa errada. Mas um processo de quebra de cultura realmente demora, né? Por isso que a gente pivotou um pouco para a parte de logística, justamente para manter o caixa equilibrado ali, né? Que logística não para, então assim, a vantagem é essa, né? Obrigado por estarem conosco. Por gentileza, queira dirigir-se aqui ao primeiro piso para fazermos o check-in da sua passagem. As soluções logísticas que se aplicam para o restante do Brasil, em geral, não funcionam quando são tanto multimodal aqui na região. Às vezes você tem que ir pelo rio, às vezes por caminhão ou aéreo. Então a Navegant é um bom caso de alguém tentando resolver a digitalização, né, de parte desse ecossistema. Nós somos investidores em infraestrutura na Amazônia. Nós somos de origem judaica. Viemos do Marrocos, século XIX, numa época em que não era muito bom para judeus no Marrocos. E fomos muito bem acolhidos aqui e prosperamos na Amazônia. Então, meu avô sempre deu esse exemplo e falou que, olha, como nós fomos muito bem acolhidos aqui, a gente tem que continuamente ficar investindo aqui e fazer isso aqui dar certo. Eu invisto naquilo que eu acho que deveria dar certo, não naquilo que eu acho que vai dar certo. O Venture Capital aqui chega nas coisas mais óbvias, né? E onde ele chega, tudo bem, aí eu acho que eu sou um pouco desnecessário. Mas tem outros segmentos onde não tem ninguém para investir, onde são segmentos incipientes, muito ligado à floresta, ou, por exemplo, empreendedorismo científico e coisas desse tipo, que são ecossistemas que deveriam ser grandes, mas não são. Então a gente tenta dar um empurrão para que
Talvez na próxima geração eles sejam. Nós não somos parecidos com o Nordeste, com o Sul, com o centro do Brasil e com o Sudeste. Nós temos um DNA próprio. Apesar de muita gente não enxergar, nós somos uma metrópole no meio da floresta com 2,5 milhões de habitantes. Então, esse é um mercado ideal para uma startup fazer experimentações. Nós temos portos, aeroportos, uma conexão gigante de aeroportos, não só nacionais, mas internacionais. Você não precisa ir muito longe para buscar mercado. Você valida aqui. Vou resumir Manaus. Manaus era assim. Ciclo da borracha, a gente tinha aqui na região quase a metade do PIB nacional, há muito tempo atrás. Meu pai contava muito da história do pessoal queimando dinheiro, mas esse era o problema. Ganharam muito dinheiro, ao invés de investir em educação, queimavam o dinheiro. E aí, quando acabou o ciclo da borracha, veio uma desgraça financeira, miséria total, porque uma população que ficou grande e não tinha mais dinheiro para sobreviver. E aí, o governo, na época dos militares, criou a Zona Franca de Manaus. A Zona Franca foi criada a partir de um decreto de lei nos anos 60, e aí em 1991 a gente tem a criação da Lei de Informática. Então, basicamente, as empresas que produzem bens de informática e telecomunicações podem se beneficiar de algumas isenções fiscais estando em alguns estados, o Amazonas sendo um deles. E, em contrapartida com essas isenções, elas têm uma obrigatoriedade de investir 5% do seu faturamento anual em projetos de pesquisa e desenvolvimento. E com o passar do tempo, esses institutos foram formando profissionais que foram adquirindo conhecimento, principalmente na área de desenvolvimento de software. E eles, saindo dos institutos, se tornaram os empreendedores das startups. Então foi uma coisa meio orgânica ao longo do tempo, né, sendo formada na cidade de Manaus. Nós estamos aqui na Universidade Federal do Amazonas, eu sou do Instituto de Computação. E o Instituto de Computação, ele tem uma ligação muito forte com a história do empreendedorismo aqui, porque o nosso grupo faz reuniões de planejamento pensando o que nós vamos ser no futuro. Eu sempre digo, se a gente formasse 1,000 pessoas por ano aqui no Instituto, com a qualidade que a gente forma hoje, algo entre 50 e 100, nós teríamos um emprego para os 1,000. 15 anos atrás, ninguém falava em Amazônia e computação. Ninguém falava em aqui é lugar para ter muita gente trabalhando com computação. E esse movimento de Polo Digital de Manaus, que tem hoje, startups, Jaraqui Valley e Dalfan, é muito parte dessa nossa preocupação que a nossa sociedade tem hoje de qual vai ser a nossa próxima onda, o que é que vai substituir o modelo da Zona Franca. E aí o futuro é de agregar mais startups e ter um ambiente favorável. A gente vai conseguir isso provavelmente quando surgiu o nosso primeiro Botocórnio. O Botocórnio é o nome que a gente brinca para o nosso primeiro unicórnio, né? Só que unicórnio $1 bilhão, a gente está mirando um pouco menos. Quando a gente tiver uma startup de $100 milhões, vai ser o Botocórnio. A gente vê uma dificuldade grande que é empreender na Amazônia. Na verdade, empreender já é difícil. Empreender na Amazônia é mais difícil ainda, né? Então, hoje a gente prefere ser chamado Botocórnio, justamente porque o Boto, ele praticamente não dorme. Ele consegue dividir, né, o cérebro dele. Então, ele vai dividir, um vai ficar acordado e o outro dormindo. Querendo ou não, que nem um empreendedor, né? Apesar de ele estar dormindo lá, mas ele está sempre pensando ali, a cabeça dele está sempre pensando, né? Vendo as dificuldades do dia a dia, vendo o que consegue melhorar, né? Então, é bastante interessante essa analogia justamente por causa disso, né? Que o empreendedor da Amazônia é um cara ali que está 24 horas ele full time ligado direto, semelhante ao Boto. Da mesma forma que o Mangue precisava de caranguejos com cérebro, que é uma hiper brincadeira de Chico Science com o ciclo do caranguejo do Josué de Castro, né? Um grande estudioso da pobreza humana e da pobreza brasileira. A gente, para lidar com bits, para lidar com bytes, a gente precisava de cérebros. Os anos 80, em especial no Recife, foi um momento de estagnação econômica, de estagnação política em grande medida. A gente falava, inclusive, que era o seguinte: Recife tinha duas saídas. Uma era o aeroporto. Ou a outra opção era ficar aqui e mudar a cidade.
Aí eu fiz parte desse grupo que resolveu mudar a cidade, né? Tive banda com Chico nesse final dos anos 80. Foi o momento, por exemplo, em que a gente fez muita festa aqui nesse bairro. Era um espaço a ser ocupado naquele momento pela cultura, assim como agora a gente está ocupando com tecnologia e com o grande desafio de como é que você faz isso sem excluir as pessoas. E a partir desse caldo cultural, a partir dessa identidade, é que se criam novos significados. As nossas bandas eram startups. A gente não precisava ir tocar nos mesmos lugares. A gente foi tocar no mercado de tecnologia, criando startups que não só demandavam mais capital humano, mas demandavam capital empreendedor. A ambição que nos movia, a mim, a Silvia, a Chico, era mudar o mundo. Nós somos da geração dos anos 70, 80. E mudar o mundo significava para a gente continuar aqui. Porque pela qualificação que tínhamos e pela inexistência de posições de mercado aqui, a tendência seria sairmos daqui. Isso parece uma presunção, e é. Mas eu trabalhava no governo, Silvio na universidade, e resolvemos criar uma política pública que permitisse manter os nossos filhos aqui, que saíam dos cursos de informática e iam todos para São Paulo, criar emprego aqui, criar renda aqui e permitir que nós mesmos continuássemos aqui, na cidade que adotamos como paixão. Isso é um lado fundamental na gênese do Porto Digital. A gente tem um ecossistema completo aqui no Porto Digital. A gente tem 7 instituições de ciência e tecnologia, 6 incubadoras e aceleradoras, tanto as nossas como aceleradoras privadas. A gente tem mais de 350 empresas aqui instaladas, né, com essas 15 mil pessoas produzindo inovação para o Brasil e para o mundo. O produto mais visível nosso é a parte mobile. Né, 100% dos smartphones do Brasil tem uma tecnologia feita aqui na cidade do Recife. Né, e o Porto Digital tem orgulho de ter construído grande parte dessas plataformas que hoje conectam todas as pessoas. Bom, a Esole é a startup nossa que mais cresce. Ela é uma fintech de energia solar. A gente está apostando aqui que realmente deve ser o primeiro unicórnio daqui do Nordeste. E assim, o Porto Digital, ele tem uma capacidade de atrair grandes talentos. Não necessariamente todos nasceram aqui, mas hoje você tem talentos de todo tipo. Tem pessoas aqui, por exemplo, que são de Harvard, né? Estudaram em Harvard, e aqui você consegue ter mentes brilhantes. O fato de ter um selo do Porto Digital, ele dá uma visibilidade diferente. Ele permite com que as pessoas reconheçam, já que existe, opa, tem alguma coisa diferente nessa empresa. Quando você passa a ter um olhar de empreender, e o tamanho que a Insole virou, seu maior prazer hoje é o quanto a gente cresce mais e o quanto a gente pode impactar mais a sociedade. Né? Gerar emprego, criar um conceito de economia criativa. Quando a gente olha para trás, é muito gostoso. Né, ver o que tem sido feito, mas é mais feliz ainda olhar o quanto a gente pode ir para frente. Né? O que essa economia já trouxe para o bairro é fantástico. Claro que leva 20 anos para você perceber resultado, mas é um resultado sustentável. Não depende de nenhum governo estar revitalizando isso aqui. É a própria economia quem revitaliza um bairro que é histórico, um bairro que é tão caro para nós recifenses. Esse aqui ainda precisa restauração. Mas olha, tem uma... Se depender da cidade, você nunca vai me esquecer. Pode colocar essa frasezinha lá embaixo. Se depender da cidade, você nunca vai nos esquecer. O bairro do Recife é hoje um dos bairros mais seguros do Recife. Me dá muita alegria ver de volta os jovens que, saindo das 350 empresas, alguns voltando aos poucos, voltam a povoar o bairro, a povoar as ruas. E a segurança está resolvida, porque gente na rua impede o assalto, impede a violência. A gente criou o fenômeno da reocupação das ruas. Isso é fundamental. O Porto Digital já é um projeto de 23 anos e a gente não chegou nem na metade, porque o conceito dele é um projeto de 50 anos. Nós poderemos dizer em 2050 que agora já dá para deixar para lá e é social. Ou seja, 50 anos para você criar um impacto socioeconômico, político, humano
de desenvolvimento de pessoas da cidade, da região, dos negócios, para você dizer, ok, agora ninguém precisa mais mobilizar nada, vai por ele mesmo. E aqui árvores, a gente planta árvores. Isso aqui é um jambo da Malásia. Esse outro aqui é uma árvore coral brasileira, isso é uma árvore típica do Brasil. Aquele ali é um ipê amarelo. Ali na frente tem um ipê branco. A gente planta árvores como parte da gente se enraizar aqui. É um processo. É a gente dizer que a gente chegou para ficar. Tom César é criado aí em 96, um ano depois do lançamento da internet, e além de fazer essa ponte, né, buscar no mercado problemas relevantes para serem solucionados com as novas tecnologias que estavam emergindo, poder criar aqui essa economia que retesse os talentos para essa nova era que estava surgindo ali, que é a era do conhecimento. A minha família não tem nem um pouco de conexão com o universo da tecnologia, né? Eu tenho minha mãe que trabalha com na área mais de cozinha e tudo mais, né? Meu pai trabalhava em posto de gasolina. Então, não tinha, na verdade, né, essa conexão com a tecnologia, com design, com programação. A gente tá nesse lugar, ele fala muito que é um lugar de conexões, né? Onde que as conexões acontecem. E, sinceramente, eu não teria condição de estudar num lugar desses. E o César vi com a proposta de bolsas, eu acredito que ela se abre para se tornar um lugar mais inclusivo. Porque, normalmente, a área da tecnologia é uma área que é dominada por galera de classe média, galera branca, não tem diversidade, muitas vezes. Então, eu, particularmente, minha missão de vida é não permitir que a tecnologia seja mais um elemento de desigualdade social. Não dá. A gente nasceu aqui no Recife, mas a gente tem a ambição de impactar a inovação no país de uma forma muito mais ampla. Eu, particularmente, acho que somente a educação é que vai resolver esse país da gente. Eu sempre falo muito que acredito na educação como ferramenta de transformação social, porque é através da educação que a gente consegue compreender que caminhos que a gente pode trilhar. A gente acredita que a transformação digital, de fato, é a transformação social. A educação salvou minha vida, ela não mudou, ela salvou, né? Eu saí de uma favela super violenta e fui salvo pela educação. A tecnologia, ela é a escalabilidade desse salvamento. Então, se a educação salva vidas, a tecnologia faz com que ela chegue em todos os lugares do mundo, né? Então, para mim, tecnologia tem a ver com melhorar a humanidade. Pensa assim. O Brasil é a terra da gambiarra, da solução técnica de baixo orçamento, né? Pensa trazer essa galera que consegue ser inovadora com muito pouco aqui para dentro. Eu gosto de pensar que o que a gente está fazendo com o PAC, para os íntimos, PAC é prototipando a quebrada, né? Mas o que a gente tem feito com o PAC é conseguir apresentar uma outra perspectiva para as crianças, jovens e adolescentes de universo de favela, de quebrada, de comunidade. Quando você fala para ele assim, olha, você pode aprender tecnologia e isso vai te trazer um conforto financeiro, uma expansão de horizonte, uma outra visão de mundo, eu acho que é por aí que a gente começa a entender o que que é essas possibilidades de conexão entre a periferia e o asfalto, entre a periferia e o centro de inovação, por exemplo. E se eu falar para vocês hoje que hoje eu tava lá no trabalho, né, que eu consegui por conta deles, pela essa ponte deles aí, e hoje eu chorei lá, porque eu lembrei do tempo que eu tinha 13 anos, eu vendia coxinha lá na esquina da rua. E eu pensava assim, será que um dia eu vou poder ter uma condição boa assim pra ajudar minha mãe? Eu tinha zero expectativa, tipo, antigamente assim, de ter uma profissão, sabe assim? Caraca, eu vou fazer uma faculdade, vou me formar e tal. Eu não tinha isso e foi uma fase, tipo assim, muito... Eu sempre fui de vender as coisas, assim, sabe? Empreendedor e tal. E a minha mãe também. Minha mãe sempre foi muito virada pra cuidar da gente. E eu não queria ser uma pessoa de má índole, sabe? Eu queria ser uma pessoa boa. Eu queria ser uma pessoa... Tipo, a minha mãe se orgulhasse de mim. Tipo, a minha filha, ela é maneira e tal. A
Kailane, quando ela era pequena, ela passou alguns constrangimentos por conta de não ter, sabe? E quando montei o computador, eu fiquei olhando pra ela e eu me senti muito realizada, sabe? Muito feliz mesmo. Hoje em dia eu tenho muito a agradecer ao PAC. É um sonho realizado e eu creio que ela vai chegar muito longe, graças a esse projeto maravilhoso. E creio que vai alcançar outras famílias também. Que todas essas famílias, elas consigam enxergar aqui o futuro emprego dos seus filhos, o futuro emprego dos seus netos, né? E é isso que a gente quer construir aqui, né? A educação é transformadora, de verdade. Não é só o que os políticos falam, em geral, da boca para fora. Então, investir nisso. E investir em computação, que é barato para educar pessoas, é algo que pode dar uma oportunidade para o Brasil mudar, né? Se o Brasil formar 100 mil pessoas a mais em computação hoje na graduação, essas 100 mil teriam empregos. Porque o emprego hoje não é só no Brasil. Muitos dos nossos alunos trabalham sem sair das suas cidades aqui, sem sair de Manaus, trabalham para empresas mundo afora, na Europa, nos Estados Unidos, Canadá, muita gente trabalhando em empresa canadense sem sair de Manaus. Imagina isso passando pelos interiores na Amazônia, interiores no Nordeste. Existe um ambiente muito propício para a gente colaborar, porque no fim do dia o que a gente está fazendo é melhorar a competitividade do nosso país no mundo. Quando a gente tem um ecossistema nacional cooperando, trabalhando e elevando a qualidade como um todo, quem vai crescer é o nosso agro, quem vai crescer é a nossa indústria, quem vai crescer é a ciência do nosso país. Eu acredito muito mais que a gente precisaria evoluir para uma competição. Competir naquilo que vai ser inevitável competir e cooperar naquilo que é estratégico para a gente cooperar. Então é uma grande corrente em que nós não estamos dispostos a disputar. Na disputa alguém perde, nós queremos ganhar, né? Então nós estamos olhando assim, que experiências são positivas, que podemos replicar, que podemos trabalhar juntos dentro de um conceito que se todo mundo se ajuda, todo mundo ganha. Por isso que está dando certo aqui. Nenhum ecossistema de inovação do Brasil compete com nenhum outro ecossistema de inovação no Brasil. É uma mega rede que trabalha para mudar o Brasil, mesmo que o Brasil não queira mudar. Eles estão fazendo protótipos de futuros possíveis e, em certos lugares e em certos casos, possíveis, mas inimagináveis. Eu não sou ninguém especial. Eu sou só mais um. E eu sou aquele um que estava no lugar certo, com o problema certo, e com a energia certa, com a rede certa, certo aqui no sentido de apropriado. Eu não acredito em certo e errado. Talvez eu falasse mais do que todo mundo. Talvez eu dormisse menos. Talvez eu fosse mais insatisfeito. Então eu sou um provocador profissional. E para provocadores, basta a existência do universo para a gente estar descontente. Mas o descontente ativo, o descontente pensante, questionador, criador, com vontade de fazer coisas, ele é um conceito que cria um imaginário. De repente, dá para pensar em coisas que ninguém tinha pensado antes.